E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, hoje tem aqui uma belezinha na minha garagem. Rapaziada, olha a belezinha que veio parar aqui na minha garagem. Vocês devem estar se perguntando que moto que é essa, da onde que ela veio parar e o que que ela tá fazendo aqui. E, mano, pra quem acompanha aqui o canal, sabe que eu tenho uma meta que a cada 1 milhão de inscritos a gente lança uma moto nova aqui no canal. E eu tô numa fase assim em que eu tô testando várias motos, eu tô tentando conhecer vários modelos de moto e já tenho alguns modelos em mente de motos que eu quero. E hoje, mano, eu vou ter o prazer de testar aqui essa BMW, que é uma BMW F850. Meu amigo Lair é o dono dessa moto e ele vai liberar a chave dessa belezinha na minha mão, né? Que na verdade já tá até aqui, né, Lair? Já tá até aqui, né, mano? Ô Lair, que ano que é essa F850? 2019. 2019. Essa daí é aquela que já tem o painel digital? Já. Caramba, então essa aqui é a braba, hein, Lair? É a top. Essa aqui é a braba, rapaziada. Ó, vou mostrar a moto aqui pra vocês. Tá bem novinha, né, Lair? Você anda bem pouquinho com ela, né? Com 4 mil km. E o Lair falou, rapaziada, que se eu quiser comprar essa moto aqui, ele vende ela pra mim, porque ele disse que anda muito pouco e que a namorada dele tem muito medo de andar na garupa, né, Lair? Então tá dando probleminha, né, Lair? Vai parado de andando, tá dó. Tá, mano, se eu gostar, não escapa, hein, velho? Se eu gostar, não escapa, hein? Vamos mostrar a moto aqui pra rapaziada? Seu bolso é meu guia. Ó, vou mostrar a moto aqui. Vai. Rapaziada, essa moto, mano, ela é bem completona, tá ligado? Ó, pra começo de conversa, vou mostrar aqui a frente dela. Vocês vão ver que já é bem diferente do que era a frente da R1200. Ó, vamos ligar aqui o painel? Vocês já sentiram o drama? Mano, vocês vão curtir. Ó o painel dessa moto, rapaziada. Olha isso, mano. Olha que painel louco, mano. E aqui, ó, é bem parecido do que as outras duas BMW que eu já tive. Tem aqui um botão que é pra aquecedor de manopla. Se apertar, aparece aquele ícone ali embaixo, ó. Tem ali número 1, é aquecimento de nível 1. Número 3, 2, número 3 mais quente, número 1 mais calmo. Essa moto é bruta, hein, rapaziada? Eu nunca tinha visto uma 2019. A R1200 que eu tive era 2017, tá ligado? Era um ano aí, dois anos pra trás dessa. Vamos dar uma partidinha aqui? Olha! Ô, o ronco dela é bonita, hein, Lair? Tá com esse capô original ainda, hein? Olha esse painelzinho, rapaziada. Mano, o painel dela é nervoso, né? E detalhe, ó, tem suspensão aqui. A ar também, né? Suspensão ar ou elétrica, não lembro. Acho que é elétrica aquela ali. Falou, acho que é elétrica. Vamos pegar aqui. Acho que essa suspensão aqui é elétrica, mano. Porque se eu não engano, é tipo um motorzinho, ou Lair. Fica rodando ali, mano. Não sei quem que falou pra mim isso aí uma vez, sabe? Mano, olha isso aqui, velho. Olha essa frente. Detalhezinho aqui, ó. Bem bonito. Aqui, entradinha de ar também. E esse símbolo aqui é o que deixa a moto... Cara, a moto dessa categoria aqui da Triumph, a Tiger, eu tô conseguindo encontrar na internet pra comprar pra ela a faixa de 30 mil reais. Já esse modelo aqui, quanto que você pagou nela, Lair, na época? Ah, quando comprou zero, era quase 70 mil. Quase 70. É. Agora, menos que 50 também não vai. Não tem como. Não vai, né? É muito nova, tá zero. Tá zero, mano. Ó, pra vocês verem aqui, ó, rapaziada. Ó a traseira dela, que legalzinha, rapaziada. E o que eu tô falando aqui, ó, do painel, mano, ó o tanto de opção no painel, se liga, ó. Você vem aqui, ó, coloca ali, ó, tem ali meu veículo. Se você quiser, ó, você vai pro lado, passa tudo aqui, ó, no menu, pra cima e pra baixo. E aqui, rapaziada, isso aqui não funcionava na 1200. Você clica aqui, ó, pro lado, ó, assim, ó. Tá vendo? Ele vai fazer isso aqui, ó. Olha que legal. Olha que legal. Bem da hora, né, mano? E aí, se apertar menu aqui pra cima, ó lá. Ele vai sair, vai voltar lá pra tela lá, mano. Que brisa, hein, mano? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos dar uma volta nela. Lair, vai confiar mesmo, então? Tá autorizado. Vai confiar. Claro. Dá um abraço aqui, dá um abraço, que não é, qual, corona, que não é qualquer muito. Um que... É, tomar cuidado, né? Vamos dar um abraço nele, porque não é qualquer um que solta uma F850 2019 na mão do amigo, não, mano. Então, vamos testar essa belezinha aqui, e seja que Deus quiser, moleque, que Deus abençoe. E quem sabe, né, não se apaixona nessa moto aqui e compra ela, não é mesmo? Então, partiu acelerar de F850. Aí, rapaziada, parei aqui pra começar o vídeo. Chave de presença, painel já liga. Mano, tô vendo que eu vou gostar dessa moto. Nossa
Eu tô vendo que eu vou querer comprar essa moto. Tem aqui os modos, modo Rain, modo Road, modo Dynamic, modo Enduro Pro. Tem o ABS ali também, ó. Dá pra desligar ABS, todos os negócios. Vamos sentir a moto aqui primeiro. Aí quem sabe nós não desliga esse ABS, né? Ou melhor, vamos ver aqui. Aí, ó. Desliguei o antigrau ali. O antigrau, tá vendo esse aqui, ó? Esse aqui é o antigrau. Aquilo ali no on, a moto não empina. A moto não sobe. Mano, tô com medo de gostar dessa moto. Eita, pega! A moto é um canhão, viado? Nossa senhora! Será? Ai, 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 ferrou, mano. Não era pra eu ter feito isso aqui, não. Se experimentar essa moto aqui, eu vou comprar ela, tio. Olha o jeito que eu já chamei no grauzinho ali de leve. Ai, Lair, me perdoe, Lair. Essa moto é muito louca. Moleque do céu, já brota logo um Jaguar do nada. Olha o quartão no Jaguar. Moleque, essa moto aqui, mano, ela não tem kick shifter. A 1200 que eu tive, ela tinha, tá ligado? Mas a 1200 é uma moto mais completa, moto mais pra pista. E essa daqui é um modelo de BMW mais pra cidade, mano. E eu não vou mentir não, rapaziada. Eu tô brisado aqui, mano. Esse painelzão, tá ligado? E a moto é muito macia, mano. Tipo, parece uma bicicleta, mano. Parece uma bicicleta, tá ligado? Parece uma bicicleta. Só que eu falo de falar, a bichinha é alta, hein? Ela é alta, mano. Pensa numa moto alta aí. E o gordinho aqui emagreceu ainda. Não abaixa tanto a suspensão dela. Mas fica mais alta ainda, mano. Ó. Tratorzão, hein, filho. Tratorzão, mano. Ó o ronco. Que ronco louco. Nossa, tratorzão mesmo, hein, mano. F850, rapaziada. Das novas aqui. Lançamento, hein. Esse aqui é um modelo novo. Tem modelo 2020, mas é igualzinho. Nossa senhora, tio. Tio subiu meio fio ali, velho. Ó. Aí. Mano, ela sobe com tudo, velho. A moto é top, hein, rapaziada. Igual eu falei, meu medo é gostar. Ai, meu medo é gostar. E eu tô gostando. Esse que é o pior, tá ligado? O painel, mano, muito completo, velho. Esse painel, tio. Olha isso, é minha cara esse painel, tá ligado? Mano, esse painel é minha cara, velho. Olha lá. Mostra tudo, mano. Mostra tudo. Detalhe aqui, ó. Regulador de suspensão. Regular altura de suspensão. Né? Modo pilotagem. Esquenta manopla. Aqui o ABS. Piloto automático. Isso aqui é piloto automático, ó. Isso aqui é piloto automático, tá ligado? Aí ele coloca piloto automático. Mostra a marcha aqui no canto, ó. Olha que legal. Colocar uma segunda, ó. Já aparece ali 2, 3, 4, 5, 6. Não tem sétima? Quinta, quarta, terceira, segunda. Mano, que pira, velho. O que vocês acham, rapaziada? Ah, moleque, ó. Vou te falar, essa moto aqui tá minha cara, hein, mano. Ela é mais pequenininha, ó. Vamos tentar passar aqui no meio desses dois carros. Vamos ver se passa. Aí, ó. Já é mais difícil, mas passa, tá ligado? É mais difícil, mas passa. Mas se fosse de 1200 não passava, não. Tá ligado? De R1200 não passava ali, mano. Ia pegar. Tá ligado? De R1200 ia pegar. Ó. Saça! De 1200 ia pegar. Mano, deixa aí nos comentários o que vocês acham, rapaziada. Você acha que eu devo mudar de ideia, mano? Porque eu tô pensando, né, rapaziada? O único problema é a questão de dinheiro mesmo, hein, mano. Faltou dinheiro, eu acho. Faltou dinheiro, eu acho, hein? Faltou dinheiro. Que essa daqui custa 50 e pouco, mano. Mas eu tô querendo conhecer moto nova. Então não sei, fico meio assim, tá ligado? Será que sobe no acelerador? Será que sobe? Mano, esse cara tá querendo tirar um pé. Ah, mas não pega, hein, velho. 850 aqui, o bagulho é tratorzão, hein. Tratorzão, agora se fosse a Today, né, quem sabe. Tô vivendo meu pior pesadelo aqui, o que eu mais temia. Eu gostei da moto, mano. Gostei da moto. Tô vivendo meu pior pesadelo aqui. Gostei da moto. Não sei o que eu faço mais. Aí. Mano, ela é um leãozão, velho. Do jeito que você acelera, ela vem vindo. Ó, quebra-mola aqui, ó. Vamos passar o quebra-mola mais rápido. Ó, nem pula direito, mano. Ai, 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 hein. Moleque. Cê é louco. Vamos ver se sobe. Ó.
Quem disse que não sobe, hein? Quem disse que não sobe, hein? Não sobe, não. Quero ver. O negócio é trator, fi. Sobe fácil. Ó, sobe fácil. Ai, ai, ai. Tô apaixonado, hein, nessa motoca, hein, moleque. Será essa a próxima? Quem sabe, hein? Mano, infelizmente, acabou meus dias de glória, meus momentos de glória de F850, né? E aconteceu o que eu mais temia, né? De eu gostar muito da moto. É uma moto top, mano, sério. Pra ser uma moto nova aqui do canal, eu acho que eu super apoio, sabe? Só que, igual eu falei, o preço dela é um pouco salgado, por questão de ser uma BMW, por ser ano 2019. E com esse valor aí, a gente consegue comprar uma XJ6 e uma Tiger. Então dá pra comprar duas motos com preço de uma. Dá pra gente aproveitar muito mais, né, rapaziada? Mas, mano, eu tô muito apaixonado naquela moto. De repente, se der a louca, eu não encontrar a moto que eu quero aqui em Londrina, pode ser que eu compre uma dessa, mas isso só o tempo que vai falar pra nós. Bom, por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta, 6:00 PM. Ativa o sininho de notificação aí pra você não perder nenhum vídeo. Vamos indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu! Fui!